Ô Vinícius, a temporada aqui em Paris é uma temporada artística, uma nova lua de mel? O que você está fazendo aqui? Bom, a temporada artística terminou, felizmente. Mas a lua de mel estamos fazendo. É um novo casamento? Um novo casamento. E você vai ficar na Europa até quando? Eu quero ver se nós ficamos até mais ou menos fim de ano. Agora, a mesma coisa, para você, a Europa não é novidade. Você já morou por aqui, né? Muito. Desde 38 que eu transo com Paris. Você serviu na época de diplomacia aqui? Não, 38 foi o princípio da Primeira Guerra, né? Você, mas depois você viu... Depois vi várias vezes. Mas do jeito de transar mesmo assim, vou com a cidade, mas foi sobretudo essa época, sabe? Foi a época que eu estava estudando na Inglaterra, vim parar aqui, depois fiquei, voltei para o Brasil, fiz o Orfeu da Conceição, você sabe, né? Uhum. Agora, falando em carreira diplomática, você foi anistiado, como é que está a tua situação? Rapaz, eu não sei, nem quero saber, sabe? Quer dizer que você não volta, Vitor Maranti? Não está com jeito, não. Agora, outra noite que nós nos encontramos lá na Brasserie Lippe com o Rubem Braga, você disse que parou de beber. Parou de beber uísque? Como é que é essa história? Deu uma moderada com relação ao uísque. Vinho eu tenho que tomar direitinho. Pelo menos uma garrafa por refeição, então. A gente podia até tomar um vinho agora, você não topa? Oh, seria muito boa ideia, né? Eu devo dizer que são 14h, eu acho que o Vinícius não está com muita vontade de falar, né, Vinícius, nessa hora da... Nessa hora ninguém tem vontade de falar nessa... Não, mas vambora, agora já está. Está fazendo um barulho aí, está entrando muito som aí, esse barulho? Ou dá para continuar? Dá para continuar. Ô, Vinícius, fala alguma coisa aqui do teu tempo aqui em Paris, pô. Como é que você curtiu essa cidade? Ih, rapaz, foi um negócio de barra pesada. Foi um período fabuloso, foi um período que eu conheci o Di Cavalcanti, os surrealistas, o Breton. Aragon. E a gente saía daqui e ia encontrar com o Di, com a Noêmia, ali na cupola. Eu tenho até um desenho dela. Ainda feito lá na cupola. Bom, já que a Gilda tá aí, vamos falar dos teus casamentos. Esse aqui é o 19º, como é que é? Isso deixa com ela, tá? Mas e você? É o 9º. É o 9º casamento. E daqui vocês voltam pro Rio de Janeiro, vai ficar no Rio. Angola. Não, nós vamos a Angola, já é aquele show que é em Angola. No final de novembro, né? É 20 de novembro, mais ou menos. Então, tá difícil aqui porque tem tanto carro passando, né? O quê? Paris não é mais o mesmo, tem tanto carro passando agora. Nada, né? E você veio de uma passinha como essa, né? Tranquila. Eu acho que era o Hemingway que vinha aqui, né? O Hemingway curtia muito isso. Curtia isso aqui, né? Aliás, naquela época do Cupola que você tava falando, o Hemingway e o Picasso frequentavam muito o Cupola. Tem até uma coluna lá pintada pelo Picasso que ele trocava por comida, né? Sabia disso? Ah, isso eu não sabia. Você nunca fez nenhum verso aí trocando comida aqui, né? Fiz, já fiz. Vem cá, outra coisa, você tem alguma obra inacabada, alguma, sei lá, um verso, alguma coisa que ninguém conhece, você podia falar aqui pra gente? Obra inacabada eu tive várias. Agora, não são obras assim, realmente inacabadas, tá? São coisas deixadas de lado um bocadinho e, às vezes, retomadas depois. Tem um poema sobre o Rio de Janeiro, inclusive, né? Tem. Como é que você sabe tudo isso, hein? Rubem Braga me contou.